There it goes. Let's go. Amiga. Ainda fica aí nono, por acaso. Nice. There it goes. Podia ter ficado em oitavo no mínimo se não tivesse sido estúpido e avançado à la crazy. Juro-te, eu sabia que era estranho estar ali tanto carro. What up? Hello. Andam-me a identificar no Twitter para quem é meu? Foi o Maurício. Pois, eu sei. E porquê é que não vais com a Sara? Explica-me lá, tens de me dizer o que é que se passa. O que é que se passou aqui? Ah, então, vocês estavam todos coisinhos, coisas. Putz, acho que estou em stream. Hã? Acho que estou a fazer stream. Está a falar a sério? Yeah. Que lindo, deixa-me abrir. Ai, eu sou menino das streams agora. Eu vou ser streamer. Vou fazer como o Daniel, eu vou sair daqui, vou streamar durante 2 dias e depois para. Então como é que... qual é que é o teu YouTube? É o teu YouTube? Não sei. Ok. Será este? Está com grande qualidade. E aí, estou a ouvir. E aí? Oi, what the f... onde é que eu estou? Aí eu meti em first person, ajudem-me, como é que eu tiro de first person? Ah, ok. Por um lado, quero experimentar first person, da outra. Ah, shot, às vezes é bom no shot, talvez na capa, quando é muito perto. Vou subir aí para cima. Oh, yeah, ainda dá tempo, nice. Vamos deitar aí ao pé de ti. Okay. Aliás, eu vou para esta hélice. Ah, assim é que está bem. Estendidinho. Ah, que spam do caralho. Bora, bora. Bora. Vamos vais todos perder. Vamos todos, love you, X. Para os acampamentos aqui em baixo, tá para o circo, para a feira, para a feira. Não está cá ninguém. Vai estar ali um carro. Não vai apanhar. É possível, meu, isso é bem da grande. Não está só. Temos uma farm só para nós, boa. Primeiro não tem casa com nada cá dentro. Oh, gente, ganhei. Oh, Meyer. Tenho Meyer. Também eu. Para repetida. Também eu. Tenho uma mala grandalhona. GG. Vou deixar aqui a R. Estamos aí, carro ou não há carro? Não, acho que não. Era fixe. Vou dar uma volta. Mas foi mal, nós estamos na safe zone por enquanto, estamos fixe. Ah, está fixe. Alguém quer malas? Não, já tenho dois. Vem aqui o capacete. Oh, choque. Um katano, katano. Vou
on that bonk. Nah. Onde é que vocês estão? No mesmo sítio de cima. Vocês já os vejo lá no branco. Tu és cá. És o azul. Não estás para aquele lado, já. Yeah. Também vai ser um pouco caro, não é verdade? Aqui fita. Isto não é botas, para não. Diz-me umas botas, ainda não encontrei botas a nada. Med kits e backpack tenho para caraças, dá. Mais um capacete. Ih, vai dar capacete. Mala grande a mais, alguém precisa? Dá cá uma. Preciso fazer as ferramentas. Ah, eu também, olha. Espera, isso são botas. Oh, está aqui um capacete, se alguém quiser. Ponha. Alguém precisa de capacete? Eu preciso para dar shred. Eu tenho já 3, mas... Toma. Também para dar shred. Capacete dá salvage, não é shred? Pronto, pronto. Toma. Sim, menino bonito, que sabe as coisas todinhas. Bora. Posições todas. Ai. Toma. Tenho okay. 2. Oh, tens boés. Carrito, é que ela tem? Outro gajo está aí, o pet, acho. É. Tenho mais balas para a capa. Vocês usam que armas? A capa, a R, as duas? Eu uso a R. Estão aqui duas AKs caídas de um lado da outra. É, yeah, eu. Não. Tipo, por default ainda não tinha nada. I need boots. Precisas de boots? Acho que só tenho isto. Ah, não, só tenho umas. Ah, não, tenho umas. Espera aí, olha cá. Estou a ver se aqui encontro. Mais um capacete. Tá aqui botas, Dão. Aqui fora onde eu tô. Ok. Aqui fora, meu, deste lado. Yeah. Nuno, ainda quer cenas para a mala? Não. Amanhã não tem comigo. Ok. Não, não tenho espaço. Já tens botas? Eu quero botas para... Para dar shred. Nós temos de ir para ali... Fuck! Fuck! Estão a disparar contra mim! Estou indo na tua direção, mas ainda estou longe. São boés, meu. Eu não tenho hipótese. Já morri. O que é que a gente faz? Se calhar eu ia para baixo. Oh, eu gostava de ir para baixo. Para baixo, talvez. Para o sul? Já? Bora. Onde é que estás? Para o sul. Bora. Vamos um bocado para sul e para o oeste, mas o oeste vamos mais aqui. Nada que eles para sul estão eles. Deixa eu só ver se aqui há coisa à volta. Mas tu... Ah, ok.
Mas queres cenas para colete? Yeah. O que é que precisas? Falta-me as cenas das botas. Quais são? As azuis ou as amarelas? As amarelas. Toma. Deixa eu ter cola. Toma. Toma o resto é teu. Vai mais pelo meio das árvores, é mais difícil. Vamos ver aí, vamos acertar. Espera, deixa eu ver. Tem outro gajo, onde é que ele anda? Está lá para trás. You're not coming? Estás a ver aquele spot ali, em cima? Uhum. Vamos lá. Aliás, devíamos ir mais para o sudoeste, mas ok. Ok, nesta altura ainda estamos safe nesta zona. Diz-me que há uma moto aqui. Não. Está a fazer. Olha, um colete. Logo. Largaste o outro. Duarte, sim, está ali muito. Ah? Está ali muito. Este é mais forte, não é? Yeah. Apanhaste o chão, tecnicamente. Estou a vir um carro. Mesmo em cima. Ei, tirei-lhe um capacete. Pronto. Acabou-se. O outro gajo andava a passear. Eu nem meti spectate para ver o outro gajo. Gnu. Vai. Posso? Pode. Será? Bum, chacalaca, bum. Senhor! É lá, somos 5 e um brasileiro! Como é que um brasileiro. Nossa, deve estar na Europa. Está muito antigo aí. Pardão. Meu, um gajo qualquer que eu não estou mesmo a ver quem seja. Pumba. NF Thing Called Love, tá ganda som. Ok. Então vai, o NF é aquele, é o do Never Let Me Down, uma coisa assim. Que eu te meti a ouvir. Bué chill. Não te lembras? Ah, espera, estou em primeira pessoa outra vez, ok. Não me lembro. Aquela música que nós ouvíamos bué, que era o Never Let Down, uma coisa assim. Também é do NF. Sei lá quem é o NF. Esse NF agora anda bué na moda, boa gente. Boa gente ouve, NF.
É Betil. Diogo, olha aí o chapéu que eu tenho. Yeah, ah, pois. Onde foi isso? Ai, estás em baixo, cara. Pergunta-lhe assim, e tu és? Mata. Vai, tá, isso é o que eu costumo dizer. Eu sei. Olha, também tinha um gorro desse, só que mandei fora. Dele será de substituir por este. Tenho assim. Ai, olha, tenho a coroa! Chupa! Guarda, onde é que estás? Estou aqui parado. Será aqui com a minha coroa? Não vou olhar para ti, lalalala! Never let you down. Win kill. Então vamos para onde? Está ali um coisa. Ei! Aonde? Um campeão. Ei! Vamos para a cidade. Vamos para a cidade. E está ali um carro. Vamos para a cidade. Eu estou a ir atrás de ti, Diogo. Where are you going? Está aí mesmo um carro? Não vejo nada. Ah, está um carro, está. Pega na chave já. Já foi. Tenho bem malas, Duarte, se quiser. Já tenho uma mala grande, obrigado. Já tenho bota. Ei, morreste, então? Yeah. Há aqui um carro, Diogo. Então vai, é o meu? Não, tenho aqui outro. Tens capacete? Tenho já. Tens botas? Não. Eu tenho aqui para ti. Estou aqui no carro à tua espera. Ah, tenho botas já. Vamos em dois. Ser ou não sei. Ser ou não ser eis a questão. Opa, porra. Se fosse para estar aí com os guinhos, eu também fazia. Ok. Aquele gajo que me... Olha, apanhei aquilo, GG. Tenho mala grande, queres? Não, eu tenho. Espera aí, deixa-me só dar a shred aqui de umas cenas. Onde é que está o outro carro? Ei, este gajo tem pontaria, meu! Está aqui deste lado, é um Jeep, olha aí. É, eu estou com medo. Espera aí, nós estamos na safe zone, meu. Vamos para este. Morreu, eu. Tam Kenshi, olha, ele joga LOL, vamos buscar o Tam Kenshi. Ele é que vai buscar a ti. O sua boca grande. Yeah. Manda, pergunte-lhe lá se ele quer uma blazezinha. Paramos aqui? Acampamento. Está limpo. Oh não, botas. Ah, é verdade, eu tinha botas para ti. Já posso fazer o elmo. Ui. Olha aí uma mala grande. Ui. You wanna stay in group? Tom Kent, you wanna ride? Tens botas? Tenho! Dá lá. Ei! Isto... Ah, conta. Já fiz. Deixa-me só fazer aqui umas cenas. Já avançamos. É, eu só a minha arma mais potente é uma shotgun. Queres que eu te faça um colete? Eu já tenho, estou a fazer. Já fiz. Ok. A minha arma mais potente é uma shotgun e uma pistola. Eu tenho uma shotgun e uma AK, só. Shotgun é muito forte, pá. Tens a estar close. Bom, perto é das minhas armas. Agora para longe é das Toma! É! É muito forte, este está muito quente. É? Onde é que tu vais, está um quente. Não é para norte, é para sul, Diogo. Para sul? Oh, é mais ou menos igual. Eu queria tentar encontrar alguma arma. Há um pequeno desfalque. Então anda aqui, vamos aqui, bora. Paramos aqui, temos tempo. Tenho ué. Ah, já saíram. Tem um pequeno já saíram. Oh, a capa. Está ali uma shotgun. Ui, minha. Bota. Ui, não sei nada. Ui, mochila grande, também não sei de nada. Ui.
aqui já tiveram. Dá shred nisso tudo. Já não precisa de shred a nada, já tem coleta do chão e tudo. Mas outro coleta não pode não fazer mal nenhum. Olha, pronto, eu faço já dois ou três. Yeah, vou fazer dois, pronto. Não, guarda os materiais, pode fazer na altura. Ups, já fiz. Já estou com mais espaço no inventário. Espera. Para lá, bomba, e o foguete vai no ar. Fica todo queimado. Oi. Já tens arma? Já. Queres ir para aquela bomba de combustível mais ali a este? Bom. Parece ficar mais ou menos no meio. Então, sempre em frente, sempre em frente. Passamos aqui devagarinho. Já estou a ouvir tiros. Está ali um carro da polícia. Então, ali foi um airdrop? É um airdrop, já. É que não vão lá? Ou já foi? Já foi. Olha uma moto. Mas será que já lá foram buscar as cenas? Queres ir lá, Tiago? Sim. Nas bombas. Já foram, olha lá. As bombas. Onde é que as bombas caem? Não, estou na boa. Cuidado! Já foram, airdrop? Acho que sim. Provavelmente já. Ali gente ali à frente. Cuidado, Diogo. Vai pelas portas das traseiras, Duarte. É aqui? É, yeah, e vê lá o pessoal ali à frente. Tem pessoal ali à frente, podes separar para eles. Eu não os vejo? Ali o carro da BOF. Olha, bombas outra vez. Rebentou-me o carro, acho. Rebentou o meu? Se não foi o teu, foi o meu. Se não foi os dois. Pronto, ficámos sem carro. Boa, eu acho que sem carro. Não anda. Ah, yeah, ficaram sem carro. Dois carros com o cara. Dois carros com o cara. Pronto, acabou-se a brincadeira. Vamos a pé então. Aliás, campeões, vou airdrop para os campeões. Para quieto. Oh, campeão, Diogo. Oh, vamos ver. Mais. Aí algum catano morri. Pum. Boé fixe. Diogo, estou a ver um carro lá ao fundo. Olha. Não tem nada, o airdrop. Tem, não consigo é dar loot. Tens de carregar no E para abrir, ficar a carregar no E ou dar no E para isso. Não, é no F. Sai, não quero. Vem embora. Está um carro lá ao fundo. Está um carro da polícia ali, olha. Não conheço lá, mas ficamos nada. Aqui, meu. Isto aqui é mesmo no centro, meu. Ah, fica dentro dessa. Olha, fechem-se dentro dessa loja. Exato. Exato, e vai ao airdrop. Não, era só para ver se não tinha mesmo nada. O que é que ele tem? Tem uma AK, eu tinha lá uma AK. Ah, não, parece. Se tivesse sniper que era bom. Aquilo já estava vazio. Pois. Fechem-se ali, fechem-se na casa de banho aí, dessa casa. Um em cada casa. Cuidado, estou a ouvir. Fechem-se os dois na casa de banho. Já não tenho porta. Shotgun a apontar para a porta. What the fuck? Cigano! Olha, Maurício. Olha um cigano. Oi. Acho que ouvi sniper. Cala-te. Ouviste? Chupombigos. Chupombigos, maldade. E há que estou muito dentro. Não! Meti o pro... Não. Gastei o pro angulante à toa.
Olha um carro. Ele está a falar. Vem cá falar. Os gajos dos carros estavam a falar. Eles vão entrar. Não vou nada, estou a brincar. Não te mexas, Diogo. Vou entrar aqui. Vai entrar para o prato dentro do micro-ondas. Diogo, fica aí, não te mexas. Oh, aí é tipo o melhor spot para ficarem, não saiam daí. É aí. Eles agora querem vir todos para aqui. Eu calo-te. Oh, é um gajo que pode ir aí. Já, estou mesmo aqui ao lado. Deixa parar. Ele vem. O Renato está a jogar, meu. O Renato vem também. O Renato está a jogar a Gonzo. Oh, até já ganhamos. Oh. Ganhamos. Alô. Ah, espera, o Renato está aqui. Então foste tu que entraste com o Maurício. Ok. Eu já vos convido. A gente já vai morrer. Anyway, só agora. Ok, está-se bem. Sabes uma cena que é bem fixe? Uma cena que era bem fixe que conseguimos fazer. Ok. Era uma tag. Yeah, uma tag era fixe. Eu tinha 317. GR. Não, nem precisava ter GR. GR é uma tag bem feia. Pois é. Totó GR317. Muda-me. Pera. Deixa eu ver. Só GR era fixe, era Global Rift. Ah, deixa eu ver. Clãs e equipas, é? Chame-se! Eles estão mesmo aqui à porta. Eles estão mesmo ali à porta. Eles que venham, tenho a porta fechada. Não se pode interromper o Diogo, está a cagar, está ocupado. Olha, Old School Runescape. O que é que tem? Estás a jogar? Ele vai. Eu vou. Eu estou a jogar. É diferente. Se eles abrirem a porta, diz que eu estou de olhos fechados. Oh, aí estava bom, filho. Já vão ser saltados vocês. É agora, é agora. Afinal, não é. Mas eu queria tanto lá ir matá-lo. Vou morrer por isso, agora. Tanto vais morrer, eu não. Eu vou ganhar o jogo aqui escondido. ninguém vê. Ah, então, pera, escondemos-nos os dois aí. Se assim aparecer alguém, é melhor ainda. Então anda, rápido. Abri a porta. Rápido. Pô, frio! Para de cagar! Eu vou cagar aqui no urinol, não é urinol, mas é parecido. É, estás armado em... Eu estou em primeira pessoa, meu, isto é tão atrofiante. Já, yeah, dá para ver. Parece sair. Assim, ó, aposto aqui, é esta distância de shotgun, primeira pessoa, não falho. Ai, estamos bem longe. Nós temos de avançar, Diogo. Hum? Nós vamos ficar fora da cena no próximo... Então, avançamos na próxima. Já, já. Let them come. Porra. Por favor, que tenho... Oi, estou a ouvir tiros, mas... Oi, carro. Calma. Fique calmo e limpa o cu. Diogo, tens aí papel? Tenho o quê? Olha, está aqui agora o papel. Isto é a melhor tática deste jogo. É. Não matas ninguém, não vês ninguém. Olha a minha câmera. As bombas a cair. Ok. Eduardo, vê lá se não estás fora. Tens pelo grande, vê lá se não ficas fora. Não. Oh, temos de avançar agora. Não, olha, não. Agora... Ah, ok, vou ficar fora da safe zone. Yeah, agora mesmo. Está aí a passar a gente, se pararem aí é que era bom. Batavam e roubavam o carro. Não sei eles. Não dá para ver. Não dá tipo para ver o vosso jogo. Não. Aqui o carro da polícia.
Então vá, bora! Tu ir. Apanha, vai com o outro wire. Não, é para ali outro. Vai para aí. Vai para aqueles armazéns ali à frente. Pode ser que não esteja lá ninguém. Ali, para aqueles armazéns. Aqui não estamos safe ainda. Pois não, continua. Aqui um gajo. Mata! Dois! Três! Está ali outro à frente, cuidado. Anda, entra! Põe a jeep! Espera, olha ali atrás. Entrei dentro da caravana. Não, nós não estamos na safe zone, espera aí. Procurem-se. Cuidado, vão lá, gente. Vão para cima do que já diz aí, para não dar. Isso, fiquem aí os dois. Estamos fora. Se vão para cima do que já, vai sem seguir uma cesta. Ou então, olha, entrei dessa casa. Dá um gajo. Pim-pim. Vai com a shotgun. Vai ter ele, vai e faz o resto no gajo. Eu? Já! Ih! Porra! Está aí a 34, tio. Atrás dessa caixa aí atrás. Ah, ele está lá dentro, ok. Esquece, Diogo, afasta-te, mas é. Pega na moto. Diogo, onde é que vais? Vai para esse lado! Diogo! Ai, Diogo! Morreu! Shift! Ah, um jeep! Eu estou a jeep, esconde-te atrás dessas pedras! Ou das árvores! Ou para aí no meio das árvores e esconde-te! Não, aqui já não estou no safe zone. Já não estás? Aqui estou. Então esconde-te. Esconde-te atrás de uma árvore e cura-te. Não tenho nada para me curar. Como não? Tens? Faz red nas roupas, não tens roupa. Não, tira a roupa que tens, meu. Tira as calças, tira a camisola. Ah, mete todo nu, com a mão no bolso. Ah, aquilo, a bandage cura? Sim, usa as bandages. Estás em que lugar? Quantas pessoas é que faltam? Ainda falta bem gente. Faltam 12. Ah, é, está ali. Dá ali o airdrop. Cuidado, olha atrás. Vem um gajo. Quando acabarem as vidas. Não te viu? Como é? Está-se bem. Ficas aí. Eles estão a ir ao airdrop, acho eu. É, eles estão a ir ao airdrop. Olha ali, mais um carro. É lá, vai ver porrada ali, vai morrer gente ali. Não. Vai devagarinho, não, vai devagarinho e esconde-te. Yeah, vai escondido, já. Yeah. Estás na safe zone aqui? Estou basicamente no meio. Esconde aí atrás dessa pedra. Dentro da tenda! Como é que se abre a tenda? Não dá, meu. Opa! Cuidado! Direito atrás. Ele estava escondido. Olha ali em cima. Deixa estar! Vão-te atropelar! Ah não. Estou ali. Podes mexer a câmera, though, que eu estou a atrofiar. Carrega no alto. Mexe a câmera. Okay. Não, mesmo assim fica bloco. Ah, está bloqueado, estás deitado. Está ali um gajo. Está nada. Está na altura de ficar te mexeres, viu? Pega na moto! Olha o capacete! Está ali um capacete, meu! Está ali um capacete! É, mas eu tinha um capacete! Tu gostas tudo de revólver? Aqui um gajo em baixo. Fica aí! Então, e a moto, não? Não, estava aqui um gajo em baixo. Olha, Duarte, estavas-te a perguntar como é que se vizinava a QJ. Eu sei, não, eu já sabia. Olha ali, gente. Pera, calma, Pepito. Sim. Posso matar os outros. Cuidado. Ah, pera, eu gajo, esquece. Sniper. Estás na safe zone? Não. Olha ali o airdrop. Eles devem estar aí para perto. Mexe para a zona, meu. Vou por trás. Está aqui bem gente. Estás a fazer bem barulho, Dou. É, eles não ouvem com o barulho dos tiros. E olha ali um. Isso mesmo, partiu-se o capacete. Pimba. Ai, era mais um cuidado! Partiu do capacete! Ele é bicho, meu! Tu é que não sabe? Para! Olha ao lado! Shotgun! Ao lado! Ah,
55. Não foi mal, não foi mal. Quarto lugar. Ah, esse já muda. E agora o Renato chegou, a gente agora ganha. Já estou gol. Agora subi de gol de 5 para gol de. Estou gol de 3. Duarte, só fizeste quantos jogos? Não sei. Quantos jogos é que eu fiz? Onde é que eu vejo isso? Já vou ver isso. Espera aí, deixa-me fechar a janela. Fiquei em 8. Muito bem, Diogo, senhora. Hã? Bom para a stream, muito bom para a stream. Eu estava à vossa espera. Ok. Então quem é que quer invite? É este aqui. Valeu. Este aqui e este aqui. Bora, toda a gente está aqui dentro. É lá, equipa de 5. Bora, bora, full. Estamos full out. Eu não estou aí. É agora que ninguém acaba o curso. Lá estás, Diogo. Para mim estás no, na cena. Todo no com palito no cu. Falta o Max Moab e o Maurício. Badalava, caralho. Come in. Olha. Queres invite? Não, já foi. Acho eu. O Maurício é que não está aí, acho eu. É, já estou. Já ele está iniciando, acho eu. Como é que é? É, já estou. Eu falei boi de tiro ainda há bocado, não matava um gajo. De certo, as mães, estás a fazer live, Diogo? Já. Yeah. Agora fiz, deste jogo, fica em oitavo. Não devias ter visto. Entrar... Oh, pera, olha, e está a guardar automaticamente os vídeos? Como o do Ruela? Eu acho que sim, grava, que guarda. Pelo menos guardou os últimos, que já tínhamos então, olha, pera aí, vai aí às definições. Às definições. E metes tipo. Do OBS mesmo. Peraí. Posso ver aí uma cena? Tens o time viewer aberto? Espera. Tenho de. Já podes entrar. Não falta quem, afinal. Segundo monitor. Mas eu vou ter de dar alto, acho eu. Ou não, tu consegues. Gravar automaticamente quando estiver a transmitir, estás a ver? Ah, não, gravar, mas isso não é no PC. Sim. Não, mas o meu não grava no PC, guarda no YouTube. Sim, mas assim vais gravar no PC e no YouTube. Mas eu não tenho a certeza que isso grava mas no... Mas eu não quero gravar no PC, por isso depois ocupamos espaço. Mas eu não sei se isso vai... gravar automaticamente. Chupa um bigas! No YouTube faz. Tens de certeza? Já, yeah, estão lá os outros todos. Ah, nós fizemos bom. Na aula e tudo. Abre lá o canal e vai lá ver. Mas tens a opção de... Isso depois apaga, acho eu. Se apagar, apagou. Ah, mas tens de guardar isso. Wait for me. Pouco fudendo. Ah, chupa um bigas, aceita aí o invite. Chupa um mix. Estou a ir, wait me. Chupa um mix? Quem é que é o chupa um mix? É o Shampoo Mix. Quem é que chama o Shampoo Mix? Shampoo Mix. Shampoo Mix. Shampoo Mix é quase a mesma coisa. É o Shampoo Mix, será o quê? Shampoo Mix é o... tipo o champanhe para as crianças. Yeah, isso mesmo. Ah, okay, pois é. Eu. É sumo de maçã com gás, né? Yeah. Shoot him. Shoot him. Foda-se. Bora. Siga, bora, bora, siga. Já estou? Não. Não. Convida lá outra vez. É, isto não está a dar som. Não está a dar o som do H1. Envia lá, isto não... Já está? Já. Espera aí, vou ter de sair do H1. Então, estava tudo coisa. Oh, Duarte, diz lá o que tinhas para dizer ao Maurício, agora que ele já aí está. Já não, o que é que eu lhe queria dizer? Ele queria estar porrado, ele agora está. Maria de Peixe, man. Yeah, that's my name. Quê? Maria de Peixe, quase que sou eu. Não, tu és. Não percebi. Não me lembro, a cena é essa.
A do tweet. Do tweet? Porra! Quem é que me está a linkar em tweet? Até eu me lembro. Ah, yeah, oi, para que. Mete mais tabaco. Espera. Então, pá. Gosto de tá difícil. Fui eu, fica sem por causa do Duarte. Pronto, bora. Ah, bora. Já tá, bora. Ah, pera. Let's go! Estamos a arranjar um carro para todos, por favor. Agora é que vai ser sério. Vocês já estão a jogar? Thank you. Ok. É bom que eu te digo que é bom que eu. Parem de escutar no sentido. Parte de escutar. Não, é que hoje e ontem foi limpeza, estás a ver? Então a minha mãe gosta muito de mexer atrás nos cabos de internet e isso tudo, então nos levou a porcaria toda. E a minha internet tem estado fantástica porque o cabo que vem até ao quarto não tem um piglet, ou seja, ele encaixa, mas está solto. E então a minha mãe gosta de o puxar, pronto. E fazer uma carga de trabalhos para ir atrás da secretária, para ir lá, ou mini switch. És técnico ou não és técnico? Tá bom! Ah, bora! Tive de cancelar e meter no nosso. Ganhamos, mal começamos o jogo, ganhamos logo, temos o Renato. O gajo dá o toque aqui nos outros. Não sei qual é a dúvida. É tipo. É que não vale a pena começar, a gente diz lá já no lobby. Não vale a pena começar o jogo. Hã? Vejam e aprendam, vejam e aprendam. Claro, claro, eu vou ficar a ficar para ter tudo, olha. Que isto. Ah, não, é tu que vais matar para ficar a dar spectate. Quatro, fazer uma rodinha à volta de uma granada para nos matarmos e dar spectate. Tá bem. Se ele em 5 tiros acertar um, é prodígio. É prodígio. É prodígio. Ah, então eu nunca serei prodígio. Claro, em 50. Eu com um gajo parado, faz 6 tiros de shotgun, por isso é só para veres. Shotgun é bem difícil, assim. Ei, mas quando acerta mata logo, ele é bem fixe. Já tenho um giro. Crossbow aqui. Crossbow? Não me digas que foi assim que ganhaste o jogo. Não. Um crossbow. Ah, bom. Porra, um eu em... A arma é fazer crossbow e fazer as setas explosivas. Matas com Eu em 3 jogos que fiz, matei para aí 3 pessoas. Um por jogo. Como é que se faz as setas explosivas? Em média. Com gasolina? Yeah, em média. Com espingarda. Yeah, precisas de espingarda, precisas de uma molotov, fita cola e flechas. Por acaso nunca usei isso. Olha, eu já tenho 5 bandages. Onde é que vocês estão? Venham ao helicóptero. Estou no helicóptero. Olha o Diogo, olha lá. Estou no helicóptero, estou a ir para o helicóptero. Se chegar lá eu tenho tempo. 7 bandages. Eu vou-me deitar aqui na ponta do helicóptero. Olha, não tenho tempo. Olha vocês, oi! Tudo bem? Estou aqui em cima. Olá. Ah, já vi o helicóptero. Já cá estou. Como é que tu não consegues ver uma coisa tão grande? Guarda, olha. Já como é que tu fazes? Como é que tu fazes? Olá. Como é que se rebola? Olha aqui, estou a rebolar. Meu, olha aí eu, olha aí eu, olha aí eu. Não te vi. Tava, eu estava ali. Ah, não vi. Estava mesmo tipo. Era lá, Nicolau. Oh, Nicolau! Como é que ficará tipo a rebolar em primeira pessoa? Deixa eu ver, trippy. Não sei. Vá, o Nuno lidera o caminho e ele escolhe eu o não, sítio. Eu não, eu não. Tenho um paraquedas. Então olha, cada um que se vai. Eu vou descer para baixo. Eu também. Pronto. Vou subir para baixo. Vamos ali então. Para ali para a margem do rio, onde estão ali aquelas casitas à margem do rio. Olha o rio Aires de Miradaire. Aonde? Miradaire é lá ao pé de Torres Novas. Olha ali um carro da Bosch, eu vou já lá. Já estou aí de lampeiro. Acho que é um carro da Bosch, não é um Jeep. Oh, está aí um gajo a cair ao pé de vocês. Lex, estás bem de longe, pá, aí está bem da mas gente. Tenho moto.
passar com uma erva. É tu que eu mato agora. Uhum. E lá vou eu. Então já morreste. Pronto, deixa a pessoa, eu vou só ali a uma coisinha. O Renato já está... O Renato já caiu, foi o que ele disse. Já caiu? É. Isto da cadeira? Já estou em andamento. Não, já estou em andamento. Ah, ok. Eu pensei que tipo que ele estava a dizer, olha, vou bazar. Olha, já tenho a granada. Juntem-se aí. Fica. Ei. Ah, é para a gente se vocês ouviram que ficar spectator. Era, não era? Ah, acho que sim. Eu acho que és um galifão. Diogo, tens capacete? Tenho tudo. Okay. Eu tenho tudo. Estás bem a ver, mano. Eu tenho tudo. Colete! Apanhei colete! Colete do bom! Aquele que pesa mil e vai e é destruído quase da mesma maneira que o outro, mas pronto. Olha, muita arma já! Aqui coisa boa, deixa eu ver isto. Olha, consigo fazer um colete se alguém quer. Matei um gajo! Oh meu Deus, sou maior! Eu sou maior! Comenta-lhe o capacete. Então, meu. Então, onde é que vocês estão? Estou aqui, sentado com o meu. Dark, eu estou contigo. Rápido, preciso de ajuda, está com o gajo. Esse estão, acho que o está ali, uma pistola. BUM! Focado. Aí é com o katano. Morreste? E o katano? Já. Yeah. Morrestes? Tem um gajo nessas casas ao pé do rio. Já ouvi. Eu apanhei uma chave. Estão dois no mínimo. Está um carro e está um gajo dentro de uma casa. Aprende com o Renato, se faz favor. Peraí. Vou dar spectate no Renato. Onde é que ele está? Como é que eu troco a pessoa que estou a dar spectate? Como está, morreste? É o next player. Hã? Ah, já. Está aqui. Olha. Espera aí, não é este. Lalalala. Renato, és tu? Este é. Oh, estou a ver o Renato, é isso mesmo. Disparar à distância com uma shotgun. Valeu a pena tentar. Hã? Já tentaste ali. Chupa um bicos. Caralho. Espera lá, já estou a ver o Renato. Ora, Renato. Consegue, salta aí, vai. Fica o Renato, capaz de ganhar, senão não temos hipótese. Pois. Está porque é do veículo, mas não está aqui nada. Escoltem. Ei, mortais e cenas! Cuidado, olha! Não presta condição, meu. Parece que é cara. Vem apanhar botas às vezes. Renato, estou a ver. Eu. Acho que eu. Não. Corre, continua a correr. Estás na área. Fica no mesmo sítio. Estás na safe zone? Não, estou fora. Marulho! Eu nem sei, isso é um colete. Thank you. Oh, não, Renato, não vais para aí, meu! Estás a dormir ou quê? Entra aqui. Não, só para que eu traz a tua equipa. Só vocês, não reparem. Sorry. Agora não, ficas aí a pé. Ah, bom. Não reparei, não tinha reparado. não tinha reparado. Olá! Oh, yeah. Oh, para essa cidade onde o Renato queria ir, estava cheio de gente. Estava. Eu vi que só queria ir para a terra, para alguns. Ih, vem. Tu estavas na terra. Não, tipo, terra... Para alguma coisa, e ir para dentro da safe zone, pá. Não, estamos bem perto da safe zone, não te preocupes. Eu sei. Pensei que ele estava a ir a pé. Tinha só a minha velha e gajos em cima. Aonde? Já à tua frente. Começamos a minha. Probably. That's possible. Pode ser o teu render que estava ao lado. Pareceu-me. Eram umas gaivotas a voar. Mas o Duarte ainda está a jogar. Não. Estás a tentar estigar. Estás a tentar estigar. Também. Okay. Então para ir buscar gente, está, coisas, estás a... O Renato só sabe dizer também. Olha, uma granada. Maurício, tens fita cola? Oh Renato, se mal que te pergunto, tu apanhas tipo tudo o que vês? Tudo. Porra. Pareceu? Então, antes a mais que menos. Mas eu dou uso. Desculpa lá, antes a mais que menos. Eu também ao poder também usar. Entra lá no mazé no carro que tu. Tu és perigoso. Se puder usar, uso. Olha. É, só quando está aberto, aí tiver. Já, acho que sim. Aí perto.
Vamos já limpar isto tudo. E olha para o chão. Oi, então. Ai, gente. Ai, gente, ok. Também. Renato, o Renato está a conduzir, meu. Renato. Tá pago, não consigo sair. Opa, F. Clicaste no F. F. Estou a clicar N vezes no F. Ih, olha, já fodeu. Remeta com ele, remeta com ele. É o que me apetece. Pronto, olha, ele conduz, vá, bora. Ai, anda, conduz. Ai, estamos num rato melhor. Vai ser pro, meu. Vai, bora, sim, Renato, vai, Renato. Podes ir. Está ali o carro, para. Opa, vai para trás. Está onde? Está onde? Meu, quando é para trás, não é para. Fónix, meu. Continua o carro! Vai, o Renato vai sozinho naquele carro. Vai. Diga-me para onde é que quer ir. Segue-o, vai. Vai. Espera, também peões. Ele não tem chave. Ah, meu carrego com o Hotwire. Vai. É, eu estou a fazer. Nesse. Bora. Já estamos com o tour. Então, estás a trocar as voltas ao Renato. Renato, é para trás. Para trás, Renato. Quando eu sou por calção. Estou a vigente, acho que. O Renato vira. O Renato só consegue conduzir nas estradas. Ai, Renato. Pum, valeu-me na árvore. Está em stream. Vai, Renato! Uma! Mais uma pedra! The Legend of Agamemnon! Yeah. Vai, Renato, vai! Renato, carrega lá aí no shift! Yeah, olha aí o que é que isso faz! Tenho medo, eu não sei o que é que faz! Carrega! Ah, carrega! Faz uma árvore! Faz turbo, tá bem! Shift, vai, shift! Shift agora, contra eles! Olha o pistola e a armor. Olha aí, tá aí. O Renato não tem colete. Fica o colete. Ah, não. Não sei se mereces. Ai, ele tem uns espinhosos, meu. Epa! Tens uns espinhosos, Renato. Aposto que nem ele sabia. Olha o gás aqui bem perto. Tá. Já estamos na safe zone. Maurício, estás a ver um papagaio com espinhos no carro vermelho? Mata lá. É verdade. Mata lá. papagaio eriçado. Oh, 24. Não, claro. Estes gajos ainda não fizeram nada. Não lideras? Não mineras. Estás para que lideres? Vai, Renato, diz lá para onde? Eu? Sei lá. Vai, olha, Renato. Outra vez, man. Então isto estou a dizer sempre. O gajo está parado. Ok. Ah, é agora, eu vou atrás de ti. Shift, agora é shift. Shift, Renato, senão. Aí os inimigos vão te apanhar. Bata um, shift a subir a colina. Carrega no shift. Shift, Renato, senão ele apanha-te. Isso, agora espeta-te com o carro. Onde é que vais, Renato? Não sei, Renato, esse não pode. Esse também não, Renato, esse é de metal. Ai, onde é que tu. Ai, Renato! Para baixo! Que não dá! Ah, mas para o outro lado! Ai, Renato, liga lá o turbo, mas é, se não ficas para trás. Diz que agora esta carrinha não perde vida. Renato, tens de ficar a carregar. É fixe, por acaso. Se tivesse, até eu usava. Ele já não tem turbo, coitado. Não me bate! Está ali um capacete, se quiseres. Ciência. Não saias de carro. Eu. Dá aqui outro capacete, Maurício, não queres? Não precisas? Não, tenho. Agora olha que se pode agora. Estamos fora da safe zone. Só para saber. Está bem, vai agora. Vai, Renato, vai à frente, Renato. Eu, mas eu não sei para onde. Olha o ponto da viagem. Renato, só sai da cena. Tu tens de sair da not safe zone. Cuidado, isso aí nada se parte. Nada se parte, Renato. Eu sei, eu estava a tentar virar. Ai, Renato. Renato, estás a voltar para o mesmo sítio. Ele está a voltar para trás. Não posso me mirar onde é que estou, man. Renato, para trás.
Vai, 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 segue-os, procura-os. Ah, não. Aí complica, Renato. Oh, para nos tops. Vamos apanhar o... Vamos apanhar um carro e começar a pista. Oh, Renato. Era matar o Renato e ficar com o Jeep, isso é que era. Eu, diz. Ai, vira nada, vira aí à direita, vai. Direita agora. Segue essa estrada, vai, sempre em frente. Estava um controle. Vinha para a direita, isso. Segue a estrada mesmo. Clica lá no alto. Onde é que vocês estão, meu? Já fui embora. Aí o gás. Aí o Renato está no gás. Passa no gás. Aí não vejo nada. Olha as árvores, Renato. Cuidado, olha as árvores, Renato. Shift. Está bem, estou a ver. Shift. Não, ele está sem boost. Já gastou tudo. Não sei para onde é que estou a ir. Sempre em frente, agora. Tens que ver o mapa, meu. Aí está aqui um gajo. Atropela o gajo. Atropela o gajo. Sai do carro, sai do carro. Sai do carro, sai do carro. Sai do carro! Mata o gajo! Isso! Dá-lhe, Renato! Olha o outro gajo ali atrás! Acertaste com um ao menos! Isso mesmo! Comentaste com o capacete desse! Usa outra arma! Isso mesmo! Ah, não deu tempo! Ah pá! Perdemos este tempo! Já perdemos! Olha, saí do carro sempre! Estava a rir tanto saí do carro! Ele tipo é casually! Olha, saí do carro! Olha aí, tá sendo ali? Acho. É pá, é uma questão de gente. Não sei se estão. Eu protejo isto. Deita-te atrás da caixa, deita-te na caixa. Porque ele já tem a sniper, não? Yeah. Tá um carro ali em cima. Yeah, tava ali a frente. Tá ali um carro. Isto é que é o carro, né? Tá a deixar de apanhar. Aí a sniper, vai apanhar. Entra. Espera, ele está a abrir. Quanto tempo é que é para abrir? Entra, vem, gente. Oh, não. Tinha bidões de gasolina, bora. Siga, bora. Só na carinha. O objetivo é não falecer. O objetivo é ter saúde. Dá aqui uma pionada só por posse. Tenho granadas, chego ao pé deles, que eu mando. Vai ficar los onde é que eles estão? Comprar ali, vai lá no Jeep. Meu, vai lá fazer peões. Vai para o pé do Jeep, vai para o pé do Jeep. Olha ali, olha ali. Olha ali, olha ali. E olha ali um... Olha ali para cá. Olha para cá. Olha isso, ele está distraído, ele está distraído. Mata o gajo, tem como. Puta, eu mandamos a granada, mano. A cena é que eu puxo aí com o punho na mão. Ah, tu saíste? Ai, o que é? Na garagem. Estaciona aí, estaciona. Na garagem. Olha atrás, olha o outro. Atrás de ti. Queria entrar lá para dentro. Estamos em tudo. Demora outro tempo, este estou a pouco. Já estou a gol de 2. Yeah, eu estou quase a gol de 1. O Renato morreu muito cedo, isto a gente não tem hipótese. Yeah, yeah, não. O Renato tem de morrer tipo, mais no final, capaz de ganhar. Não, o Renato não pode morrer, temos que proteger o Renato. Espera, agora fazemos assim. Vamos sempre todos com o controle, ou não, tipo agachados, o Renato no meio e nós assim a defendê-lo. Não tem que estar para mim. Vai, dá start com isso. Espera aí, ainda estou a sair. Bora. Well played, though. Já matei mais um, estou feliz. Acho eu que matei um. Tudo bem, estamos à espera. Olha, acho que tenho mais uma crate. Eu tenho uma crate. Não, é que assim já estamos a estragar o win rate do Renato. Olha, uma camisola nova. Eu às vezes tenho que cancelar o Q para ele dar start outra vez. É, normal. Vais a mandar o link da stream ao store? Sim. A velinha. Sim, não, eu quero fazer um curto, obrigado. É que ele vai dizer, a malta que tinha para fazer a recuperação está a jogar. Está bem.
Temos um fim de semana pela frente. Ah, mais que tempo suficiente. Eu gosto de apertar naquilo na segunda. Ah, é? Yeah. Mas este trabalho ainda conseguiste fazer no portátil, mano. Ya, yeah, foi o que eu lhe disse. Eduardo. Ah. Domingo vou ficar até boa tarde. Domingo à tarde não devo trabalhar porque já falei contigo na sala. Não, ok. Já amanhã encontro. Mas já te mando mensagem. Estás a fazer a imobiliária? Não, tu também ouviste, tu disseste, tu és doente. Ah, já sei. Ah, vais fazer a imobiliária. Fala sem doente, eu percebo logo. Olha aí. Não, é que eu não lembrava que tu tinhas imobiliária. Ai não, devia-te lá, deixa-me. Renato, devia-te daí. Deixa-me dar a volta. Uiu! Meu, olha aí onde é que eu estou. Eu acho que não estou apoiado. Ou estou? Não. Ei, não. Não metas em first person assim. Diz-me. Mas... Então, fica lá. Posso perguntar mais ainda? Yeah. Então, tu já cagaste na sala? Não caguei na sala. Mais ou menos. São cenas. Só como é que estás a sair com a Jessie? É complicado. Mas vais voltar com a Jessie? Contigo é sempre complicado. Sim, era realmente. Gostava até, mano. Ela não queria. Mas olha lá, já viste que estamos... Isto é tipo psicólogo, boy. Estamos aqui no meio da stream a falar de problemas pessoais. Eu tenho um olho no babado. Só havia hemodiálise. Olha, Renato, olha. Diogo, a hemodiálise resolvi logo isso. Amaral lá. Quem é que está descalço, meu? Quem é esse bacana descalço da nossa? Mano, isto vai ser em honra por o Amaral. É, yeah, isto é em honra do Amaral. Amaral é o Amaral, não, mas o Amaral é um bacana fixe. Vais mandar a stream ao Amaral. Bora. Mandamos todos a stream. Mas eu não conheço o Amaral, acho. Não faz mal. Who cares? Yeah, who cares? Let's go. Espera, já estamos aqui. Ali para aquelas casitas ali, 345 15, não é? Eu vou para aquela vermelha. Eu vou para a vermelha. Rastafari, tu deve fote comigo, eu mando ir para cá. Rastafari, ai, olha, vou... Alguém está aí para a bomba? Eu. Acho que não tem carro. É, estou na bomba. Está a ir outro gajo para a bomba, amigo. Da equipa inimiga. No telhado. Não, no telhado. Bolas. Não. Tenho uma sorte. Não. Está aqui um gajo que me quer atropelar. Já? Ele apanhou um carro para mim. Ele queria me atropelar. Bom. Ele quer me atropelar ainda. Estás atrás de mim por quê? Pronto, já morri. Estou a tentar apanhar cenas. Está aqui. Já faleci. Apanha cenas. Está aqui gajo na bomba. Queres que eu vou para aí? Borraram-se todos. Estão aí? Não está cá ninguém. Olha o molotov. Mas estamos todos na bomba. Não dá de jeito. Isto. Sério? Mas Diogo. Cuidado. Fora da bomba, fora da bomba. Juro, foi sem querer. Man, é sério. Juro, foi sem querer. Madden, por favor. O que é que ele fez? Foi sem querer. Mano, é sério. Estamos no meio, Eduardo. Vocês estão na bomba. Querem ir lá aí? Vocês ainda estão na bomba? Man. Ainda, já. Estavas com o feeling que era neste, Renato. Tu mataste-o. Foi sem querer. Mas é um sim. Temos de ir para este. Mas para este foi um caso. A vocês? Olha, tens amigos ao teu lado, Maurício. Ah, eles estão dentro do carro e matam-se. Não temos carro, estou a ir ter contigo, Maurício. Já, tens amigos ao pé de ti. Olha.
Ei, ia bem. Diogo, tens alguma granada? Já. Aquela merda não passa muito. Não. Não, então bora, temos de arranjar uma granada. E se arrastam vocês os dois? E... Olha, olha o carro da Pop, eles estão aí à esquerda. Gama-lhe o carro, por favor. Bora? Já. Acerta-lhe no carro. Toma. Acerta-lhe um, acerta-lhe um. Mete a choque, pá. Há um gajo em cima do... Já, yeah, está vindo, está vindo. Boa. Pronto. 39. Um já foi. São 3. Boy, eu estava a tentar acertar num gajo. Pronto. Eram 3, mano. Eu estava a tentar acertar num gajo e abri sem querer a cena da Steam, do Shift Tab. Também eu, meu. Acontece-me boas vezes isso. Vou dar tecla. Bem, agora... Pois esquece. Agora foi só para dar aquele... Estou a aquecimento. Yeah. É, foi o aquecimento. Eu nem tive tempo de pegar nada. Mas ele estava a olhar para mim e eu não resisti. Eu quero ver bem isto no stream, meu. Tu vais ver que eu fiquei bem tempo a olhar para ele. Tipo, eu não pensava que ele que ia morrer, pensava que era no CS. Tipo, não tirava logo tudo, tirava só um bocado. Espera aí, tu paraste a stream? Não. Então, não está aqui. Ah, está aqui. Ah, está à espera. Espera aí, deixa-me ver. Okay, eu quero ver ele... Ok. Mete isso a dar e vai ver. Olha. Que horas são? Mano, mas ouve o gajo a falar. O gajo só fala tipo 5 minutos, depois, cinco, tipo uns 20 segundos depois. Tens de ver isso. A sério? Então foi este tiro que eu ouvi, meu. Foi... Ai, eu nunca... Diogo, não o mates, por favor. Ele é o nosso amuleto da sorte. Por isso é que a gente perdeu logo. Vai. Ficaram logo todos. Foi bem sem querer. Foi bem sem querer, caraças. Não consegui resistir, boy. Estava ali quando a pergunta à minha frente. Foi sem querer, mas não consegui resistir. Então por isso foi sem querer. A tentação é possível. É. Um bem gajo que tira um chapato, não sei porquê, para correr mais rápido. Deve ser. Porque é para fazer chefe. Não, é para te apanhar em botas como tu. Ah, sim. Não, mas se tu apanhar aquele tipo ao solo. É como ao chapéu, eu dou logo xered ao chapéu. Ah, dou xered ao chapéu e às botas. Bom, e agora vocês estão lá. Nós ainda nem caímos, Renato, calma. Então já está em jogo, não é que estás a ver? Ele já está a recuperar recurso. Dá-lhe um capacete, Renato. Não, apanha aí o primeiro carro que vir. Oh, Renato, eu vou cair agora. Quando eu tiver a cair, já quero ter full set para mim. Eu nem sabia que é um full set. Colete e tudo, se faz favor. Tá bem. Bora, bora. Quanto é que pagas? Ganharmos o jogo. Está ali um acampamento. Eu estou a ir para o campaminho. Eu ia para as bombas, mas afinal já não vou. Eu estou a ir com o Nuno, acho eu. Estou a ir para as cabanas. Estou a ir para as cabanas. Eu estou. Eu estou a ir para as cabanas. Aqui de certeza que há carro. Já estou a ver um. Está aqui um carro. Vou-lhe já tirar a chave. Eu não sei para onde é que é de ir, mano. Vou para ali. Que eu ainda não caiu. Vocês estão todos aí ao pé do lago, né? Está aqui uma mala. Vocês estão todos aí ao pé do lago, né? Do lago? Sim. Do lago Loch Ness. Está o meu? Aqui é pro moço. Bruxo, tu tens que me respeitar. Percebe uma coisa, tu és mais velho, mas tens que me respeitar. Ninguém senta na minha moto. Isto tem sempre buequitos aqui. Yeah, meu, isto aqui é a ganda spot. Já estou sem capacete. Eu tenho capacete. Não, eu estou a arranjar aqui as minhas coisas. Vocês estão mesmo aonde?
Tem um bem arranjar o cabelo? Quando está a arranjar o cabelo, é esta hora, mano. Olha. Olha aqui um carro. Nice. Espera aí, eu estou aqui em cima na colina. O carro tem eu a chave. Ainda agora começou, já vem nos 121. Aqui nada? Não. Ih, estamos bem longe. Aqui outra moto. Ali outra moto. Olha eu aqui em cima. Olha eu aqui em cima. Eu vou pegar no carro. Põe ARs aqui, mano. Sério? Yeah. Traz a mais se não queres. Vou-vos dar indicações de onde estão os gajos. Mas olha onde é que eu vou. Não. Olha onde é que eu estou. Eu não te vejo. Pois, exato, eu estou em cima da montanha. Um carrinho, vá lá, um carrinho. Um carrinho, uma carripana qualquer. Ah, eu vou buscar o remoto. Ai, há erros. Oh não, o carro da polícia. Ótimo, traço. Está a erro, Maurício. Vocês estão onde? Mas preciso de balas também. Clica no tab e vê. No alto, aliás. Oh, está ali um jeep abandonado. E agora passei daqui. Tipo ali, Nordeste 345, está ali um jeep. Nós temos de ir para sul, meu. Já, yeah, norte, Diogo, norte. Tens carro, Diogo? Não, eu estou aqui. Eu tenho um. Mano, olha onde é que eu estou. Estou a tirar. Sim, mas agora. Tens carro. Não. Então alguém que pegue no Diogo que eu vou buscar o Renato. Olha, já comprei aí algumas, Maruz. Ouviram? Opa, alguém que pegue no Diogo que eu vou buscar o Renato. Renato, sou teu herói. Espera, deixa-me. Eu já estou no carro. Está bem, mas deixa-me conduzir que tu vais disputar-te. Olha onde é que eu estou. Nada, não tens para. Eduardo, já estou a ir para sul. Estás? Estou a ir para sul. Tens de ir para sul, já. Estou a ir buscar o Diogo, vá. Vocês depois vão para sul, a gente, eu vou ter... Há um veículo para cada um hoje. Ah, Diogo, entra lá, faz tava, assim. Estava-me a curar. Tantos as motoquatches também tinham chave, sabia? Ok. Tantos as motoquatches tinham chave. Renato está bem longe. Ya, yeah, vim cá acima. Sorry. É uma porrada. Não, esse é o Diogo. Isso é o Diogo a mandar tiro, rapaz. Não, foi sem querer, por acaso não era o calhas. Normalmente dou um tiro. Pois, eu estou a ver lá esse tiro sem querer que dentro do carro ainda me matas. Olha aqui, bora. Eu sei que estás a apontar para mim, Diogo, eu estou-te a ver. Não estou nada a apontar para ti, tenho os binóculos na mão. Teve aqui gente. Falta-me o capacete e faço-te um doente. Teve aqui o da gente, já teve aqui gente. Yeah. Está aqui umas pessoas. Ainda falta muito para a safe zone. Olha, aqui há cola e kits, vês. Olha, queres parar moto aqui nesta cena? Arranjem capacetes e militares que eu faço. Coletes. Tens boa fita cola, é? Já, tenho 3 rolos. Apanhei fita cola agora. Olha, eu tenho cenas para... Espera, eu tenho cenas... Tenho 100 cenas... Não precisaste da moto. Olha aí, Eduardo. Eu estou a acelerar bem, esse gajo vem do nada para matar a minha frente. Porque este carro... Tem IPS? Não, já, tem IPS, já. Olha aqui o Big Jump! Tipo para sul, não é para este. Olha o PS! Olha o Big Jump! Vá! Este é maior! Puta! Gozem, gozem, mas o Renato já está a ir bem longe. Mas nós estamos a ir para este. Oh Renato, tu estás a ir para este, não é para este, é para o oeste. Eu estou a ir para sul. Sim, mas tens de ir para sudoeste. Não é para Setúbal, é para sul. Ok. Pronto. É bom que fiquemos esclarecidos. O que é que está o Renato? Estás a vir atrás de mim, Maruz? Não, não estava... Olha, tens um capacete. Um capacete, mas bom... Não, faço o mínimo de ideia onde é que estou. Está ali um carro da polícia. Estão ali dois carros da polícia. É para ir para o sudoeste. Ou yeah, sudoeste. Sudoeste. Ah, então, southeast. Ok. Oi? Estou a ouvir tiros. Não é bom. Memória daqui. Yeah. É para sudoeste, né? Troquei de carro. Passaste aqui nas caravanas, Maurício? Não apanhei. Diogo, onde é que estás? Ainda não foi explorado. Vou aqui no estudo. Em cima do mundo. Eu vou para o pé de vocês. Renato, consegues? Tu sabes ver-nos no mapa, tipo, no caminho? Não. Ou seja, sabes que se carregares no alt, olhares à volta, vês os nossos nomes? Sim. Então pronto, agora procura-nos. Aí vocês estão aí bem de longe? Então tipo, não venhas tipo para trás, mas vai tipo mais ou menos na nossa direção, ou seja, para sudoeste. Estamos quase na... Tu moras, espera aí. Yeah.
Yo, queres que eu vá até contigo? Eu espero por ti. Por quê? Eu tenho. Eu também. Eu já estava bem de longe, man. Ui, ganha flip. Dei um flip com o carro. Vira ali, ok, vem em direção a ti, Duarte. Ao ti, ao Diogo, isso tudo. Está aqui o Chupumbigos. Estamos a chegar, Chupumbigos. Estamos a chegar, Chupumbigos. Olha, eu consigo fazer colete. Então faz-me aí um, se faz favor. Já, somos nós aqui. Alguém te botas? Olha, colete. Fiz um colete agora. Eu fiz um também. Quem é que quer? Eu quero. Está aí no chão. Dá-me esse coisa para eu fazer outro. Aí há balas para a R. Ei, desculpa, espera aí. Ih, o Nuno estava de longe, mano. Preciso de uma militária para fazer outra colete. Está aqui, toma. Yeah. Alguém quer colete? Eu? Não. Se já não te. Se já não te. Se ainda houver. Eu estou a caminho, estou a caminho. Espera, espera, não, não, nós temos de bazar. Estamos mesmo na. O Renato está assim. Mas vai para sul, Renato, não pares, Renato. Estou aqui. Anda, vai. Para onde? Anda, oh. Não... Vai para sul, para sul, para sul. Estamos aqui todos já. Agora todas para sul, meninas. Duarte, espera aí. Duarte, Duarte, Duarte. Para aí, 5 segundos. Rápido. Vá, bora. Olha o gajo. Boa. Olha, não existe. Bora, bora, bora. Vocês estão a usar? Nós estamos o quê? Estamos quatro, estamos quatro. Eu estou atrás de ti, Maurício. Mesmo atrás de ti. Um bocadinho longe, mas já atrás de ti. Vai, continua, não pares. Não! Puta dar. O gajo parou. Bora, yeah. Bora, estamos quase. O gajo já parou. Toma, olha, Renato, onde é que estás? Eu estou aqui. Estou aqui um eu pouco mais pra... à frente. Sim, eu vou te dar o colete. Ah, é? Yeah. Eles são bem atrás, eu não. Estou aqui. Ah, eles são ali para trás, vai, entra, Diego. Está aí no chão, apanha. Aonde? Ah, está a vir. Ok. Yeah. Ainda pipa para onde? Para sul, né? Com pouca. Ai, amarujo, que anda maluca! Estou com pouca gota. Eu gasto. Passamos agora uma fonte de uma bomba de gasolina. Estamos a jogar aqui ao pé do Renato. Estamos aqui para a montanha. Sim, Renato, vai a mandar-te o carro de polícia. Está ali um carro em baixo, está ali um carro em baixo. Carro da polícia. Yeah. Olha aí, carros, olha aí, vai carro. Estão ali dois, estão ali dois, estão ali dois. Dois e um na ponte, dois e um na ponte. Vamos lá, três carros. Quatro carros. Olha, pronto. Rebentou com o carro. Foda-se. Morri de queda. Morri de queda. Mas... E estão aqui gajos à direita. Venham para o topo desta colina. Vai para o. Yeah, para vai shift, Bart. Vai shift. Bye! What the fuck, Bart? Estás bem à tua? Não, não, estou. Vai controlar as rodas na. Bye! Oh, Nick, está bem, está. Aqui! Olha o airdrop, olha o airdrop. Peguei para o airdrop. Deixa-me ir para aí, deixa-me ir para aí. Bora, bora, vai, vai, vai. Vamos. Onde é que é o airdrop? É ali, ao lado. Se calhar o Major vinha para aqui, mas não é o hotel. Encontra uma casa para nos escondermos. Yeah. Ali em frente, sempre em frente. Falta aí a casa. Mais ou menos sempre. É, eu não consigo ver o mapa. Vai ali para aquele acampamento. Você, nós não estamos na sexta. Ah, porra. Nós não estamos na sexta zone, though. Ya, yeah, é melhor fugir. Paramos? Oh, eu preciso de boleia. Onde é que estás? Continua. Eu estava de longe. Ah, olha, estou a vir um atazio ao pé de vocês. É ele, é ele, é ele. Ah, são. É o Nuno. Olha aqui um carro da Bob já à frente. Vem da pistola. Ah, bora estourá-lo. Ya, yeah, bora estourá-lo que ele está todo dois. Estourá-lo porquê, meu? Pronto. Rápido, rápido! Não, gajo! Já estão na gas, não. Vai, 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 vai!
Calma, calma, este gajo não. Estamos quase. Tira um bocadinho ainda, mano. Yeah. Calma, meu. Para o oeste, meu. Para o oeste. Estás a ir para o oeste, achas? Anda maluco. Está inteiro, está direito, está direito. Nem não, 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 não. Para. Estou todos vivos ainda. Ah, o Knut já morreu. Oh, então já morreu, já perdemos. Sim, é, né? Mas foi para deixar-me cá um bocadinho que passei por ali e o carro caiu ainda bom, porque aquele tendo é muito alto. Agora é sempre oeste. Era uma cunazita. O carro arrebentou, não foi? E yeah, o carro arrebentou. Ele também já estava um bocadinho desgastado, admito. Esse gajo andava a dar mortais com o carro nas montanhas. Então... Ninguém tem botas. Quem pode, pode. Não pode ter botas. Mas mano, está frio, caralho. Bora. Mano, somos 4 para 18. Acho que é das pessoas. Não, 4 para 12. 4 para 12, oh, não para ver. 4 para 12, 4 para 14. Para 14, já, 14. Não, subimos ali. Estava a contar com nós. Desculpa, professora Graça. Ai, puta, e essa, nessa montanha ganhamos o jogo. Já, também acho que sim. É bué centrado. Ya, yeah, fica, acampamos aqui um bocadinho, depois a gente o já vê. O próximo airdrop cabe aqui, cai aqui. Não, olha ali atrás daquela, olha ali aquela montanha. Aonde? Não, meu. Aqui, olha aí atrás dessa montanha aqui. Olha, dá a vir e... Ah, aqui, acho que é aqui. Aqui nesta montanha, aqui nesta montanha é fixe. Eu vou meter aqui o carro assim, metido para cima. Oi, alguém vai sniper. Vamos aos tiros. Sniper. Nós não estamos na safe zone, bora. Ah, mas estamos mesmo ao lado, estamos mesmo ao lado, é na boa. Falta um minuto. E estamos mesmo ao lado, por isso, whatever. Tenho uma arma que nem está carregada. Maurício, olha que o gajo tem sniper. Oi. Estou aqui com os binóculos. Olá, quem está no carro? Eu, olá. Está calado. Desliga o carro, pá. Eu vou, pé. Estou a ouvir carro. Então pera. Espera. Smoke. Está carro atrás. Está no gajo, está aqui, vai me ajudar. Para quieto. Entra no carro. Ah. Bora. Para o carro. Eu tenho o sniper está acertado. Bora, tem um gajo forte. Vai. Sim, vai. Tem um gajo bem perto de vocês. Eu tenho carro da boca. Ai. O gajo tem um sniper. O sniper só meteu a mira uma vez em mim e matou-me logo. Me deram um boi. Aqui. Tu traz estas armas. Ou então só veio um monte. Espera aí. Mano, só vi isso. Caga no resto. Sabe nisso. Capota para o Alex, velho. Faz como o Alex, rebola com ainda mais. Aqui, exato, olha, estamos aqui tão bem. Mesmo aqui, sitting bugs, para o gajo da sniper. Aqui estamos tão mal, mano. O que é que estamos aqui? Pois estamos, meu. Vai, conduz tu, vá. Entra. Olha um carro. Olha, aqui um gajo atrás, está aqui um gajo de moto. Puxa, anda aí, mano. Olha o Mateo gajo, vá, desde o outro. O gajo já está a dar bem. Ei, Está ali. Entra dentro do carro. Vai. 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 Que anda maluco. Onde é que tu vais? É para o lado oposto, acho eu. Não interessa. O que interessa é fugir. Ok, pera. Não vais mais para sul. Yeah, deixa-me curar. Estou a sangrar. Poxa, se mata. Estou a ouvir uma moto. Está moto ali atrás de você. Está ali. Um carro e uma moto. Pode! Uma marmota. Pode ir, mano. Estamos nas contas do caralho. Está ali já na esquerda. Está a gajo em todo o lado. Pode, que se foda. Shift. Quando o carro estiver tipo a 10, saímos todos. Yeah. Olha. Aí está aí outro.
Vamos ali. Olha o airdrop. 15, meu. Ah, tá. Para a esquerda, vaza para as cabanas, querem? Vaza para as cabanas, escondemos-nos nas cabanas. Mas é o airdrop, pá. É o airdrop, bora o airdrop. Vai. Estou pronto. Eu ponho no airdrop, a gente fica a dar. Mete o carro a tapar o airdrop. Yep. Vai. Nada de jeito. Apanhei um ghillie. Um ghillie suit. Nada de útil. Vai. Bora. Oh, apanha, tira o carro do airdrop e vaza. Para sul. Tira o carro do airdrop. Sul, já. O carro. Tira o carro. Calma, ah? Olha ali um carro! Olha ali! Onde? Olha aí! E até lá! Oxi! E são boas? São quatro, são quatro! Acho que são quatro ou três! Tá a fazer uma! Ah, GG! Mandei headshot a uma! Foi mal, estou gold 1, bora! Venha Diamond! Ou Plato, olha o que é isto! É, mesmo assim, só tivemos 3 kg de diferença! Eu e o Eduardo! Não matámos ninguém! Não, tipo, a ordem de morrer. Ah. Meu Deus. Isto está um bocado agressivo, tá? Pá, ah, este não, é o pico. Ativa lá e o teu. Este é o pico, assim. Quem é que falta? Está todos? Não, acho que falta eu. Estás aqui? Está dentro de ti. Ah, ok. Hã? Nada, não. Bora, bora, é. Montijo! Espera aí, eu já volto. Espera, espera, espera. Espera aí. Bora, bora, quando puder. Mete, vou só a casa agora. Mas mete isso. Tira, tira, mete, mete. Mete, mete. Tira, mete, mete. Bora, bora. Bora, bora. É que a gente estamos a jogar boa à defensiva. E quando jogo de solo é sempre agressivo. Já sabes o que é que a gente começa a fazer? Começamos a trollar agressivo. Claro! Quem é que se aprende a ir contra eles? Eu quero dizer, ali é um bocado complicado, porque eles estavam todos da erra, de parar para a agenda. E era o mãe! Quanto é que estará o Just Survive? Há 20 horas o Just Survive. Espera aí, mas deve haver sítios mais baratos. Olha, isto é o último, isto é o último, depois tenho que ir jantar e depois não estou cá até à noite. É o último para mim. Meu, eu não estou a conseguir. Olha lá, vocês estão aqui comigo. Eu não estou a conseguir apontar para baixo. Ah, ok, agora já foi. Vamos para onde? Epá, só cai, só cai. Eu vou para uma... As cabanas, está bem. Ai, não é cá, por favor. Não é? Mas está aqui um gajo, meu. Paraquedas verde. Yeah. A gente mata. É o Matas. É, tu és o Matas. Ai, aqui é aquele rancho. Ai, que susto, caraças. Quem é que é o azul? Sou. Assustaste-me. Está um gajo aí dentro, cuidado. Está nada. Fica o verde. És tu, Dark, né? Verde és tu. Não. Deixa alguma coisa para mim. Ah, perdes tu. Está aqui mochila. Está aqui um gajo, está aqui um gajo. Onde é que estás? Aqui fora, aqui fora. Também. Estão aqui dois, estão aqui dois. Onde é que estás? Ah, estás aí. Espera aí. Estou aqui, estou aqui, estou aqui. Quem é o amarelo? Está aqui uma capa. O cara a capa. Dentro da garagem tem que tomar a capa. Olha, eles estão ali no supermercado, pá. Estão um bocado longe da gente ainda. Estão ainda por cima de à porrada. Mataram alguém já, vocês? Ei! Quem é que vai morrer?
Espera, Eduardo. To the rescue! Pronto, onde é que vocês estão? Lá dentro, lá atrás. Matei, matei, matei! Está aqui à porta! Está outro! Bem! Nice! Mataste! Matei! É bicho! Bora, bora! Preciso de mala! Preciso de um capacete! Preciso de uma mala! Se queres a mala grande! Não, não, não! Preciso... Tens uma mala? Estou a sangrar, deixa-me estas bandages para mim! Faz isso! Preciso de um capacete só, se tiveres. Capacete... O que me salvou agora foi um capacete que apanhei a porta. Estamos nessa infusão, mesmo cá no meio. Puxa, brutal. Oh, eu tenho loja. A loja é nossa. Ya, yeah, espera aí, eu vou buscar ali uma moto que está ali no campamento ao lado. Dois gatos. O Renato é tipo... Hey, oh, está aqui o medic kit. Precisas, Eduardo? É, eu fico bem sem ele. Fechar as portas. Quem é que foi isto? Quem é que foi isto? Fui eu. Yeah, quem foi isto? Bitches, I'm back. Oh, boa, GG, tem colete. Foi. Vou procurar aqui de cenas. Oh, crossbow! Crossbow nada. Eu sou bom. O rei do crossbow. Sou mesmo bom. Eu preciso haver de apanhar aqui algumas. Vamos aqui à espera que alguém venha cá um carro e a gente foi lhes o... Para, todos nesta, olha aqui. Olha aqui um colete. Acho eu? Não. Parecia. Não é. É alguém? Fui eu. Pois tu? Ah. Então vá, se calhar vamos andar para esse acampamento. Querem vir para aqui? Para Nordeast. Yeah, why not? Ou então para ali, olha, para ali para este. Este? Ya, aquele sistema. Taca dos binóculos. Ficamos todos dentro da caravana. Bora. Um em cada caravana. Fazemos um ambush. Uma emboscada. Fazemos a imodial. Alguém tem balas para a capa? Não. Que não preciso. Não reclamo. Eu e o Eduardo já. Eu tenho balas para a capa, se precisares. Já nos ajudamos. Yeah. Eu tenho balas da capa, Eduardo. Eu acho que. Ganda teamwork, meu. Team Twerk. Não, é que eu só tenho tipo 33. Já tenho 33 balas. Yeah, é como eu. Eu tenho 30 e tenho 3. Olha, esta aqui é a minha. Sim. Já foram. Esta aqui é a minha. Escondam-se, uma em cada. Já está, uma em cada. Fecha. E sobra alguém. Deixem todas fechadas. Olha, tenho aqui uma arma, quem precisar. Espera, querem smokes para meter nas portas? Eu tenho boas smokes mesmo. Paquete, moço! Para de parar! Sou eu para abrir os vidros. Não abre para abrir os vidros, pronto. Estou muito mais chato. Está bacana que estamos aqui. Bem mais chato. Olha, toma aí uma granada, mas é uma granada de fumo. Tens aqui uma. Pronto, isso. Toma aí balas da capa. Eu quero balas da capa. Quantas tem? Tenho 63, Eduardo, tens quantas? Também eu. Oh, tem capacete? Não. Tenho botas se precisarem. Eu tenho, eu quero. Se tiverem capacete, quantos podem escolher? Metem as botas. Olha, vou trapar aqui as botas. Olha, eu tenho um capacete. Espera aí que estava aqui o meu rosto. Tens mais? Tenho mais botas. Dá aí mais. Ah, mas olha porra. Botas é para quem não tem. Toma uma moto. Eu não estou. Aqui um molotov. Eu também tenho. O que é isto? O quê? Eu nem abri o mapa, meu. Nós depois vamos ter de subir para a montanha, para este. Estou a levar tiros! Também eu! É do rio, entra, do rio! Entra! Oi! Estão do rio, estão do rio! Ou atrás das rochas, já. Deixa a porta aberta, deixa a porta aberta. Ups! Tem carro da... Está ali uma pick-up. Eles já nos toparam, meu. Está ali um carro da polícia. Isto é bem fixe.
Então, moço. Estava a disparar com ele. Matei. Nice. Tumbiques, em altas. Mano, matei o gajo. Bem, agora só falta matar o Renato e o Nuno. Há um aqui na pedra, está aqui outro, mano. Onde? Há um nesta pedra, na primeira. Há um aqui nesta pedra, mano. Olha o gajo, está-me a disparar. Azul, está aí nessa pedra já à frente, cuidado. Tenho molotov. Está ali um carro. Deve sair, ó. Acertei em alguém. Está ali outro carro. Aventa-me com o capacete. Pô, ferro. Ai! Explodiu o carro. Yeah, também. Começamos a pensar. Estão ali gajos atrás da rocha. Estão ali gajos atrás da rocha. E eu morri para ele. Morreste, Renato. Olha. Para que rocha? Lá ao fundo. Onde perto de onde. Eles estão a buscar a minha caravana. Estão lá dois. Perto onde descobri o carro, estão lá dois. A gente. Olha, querem mandar granadas tu me vazamos? Não, eu vou apanhar aqui uma pistola para ti. Não sei se é muito boa ideia. Bert. Não. Anda lá um bocadinho para a tua direita. Mas pouco, que é para não ter. Mano, eu estou a mandar tiros para lá, só posso spamar. Já, também tenho isto agora. Olha um carro! Atrás de nós! Olha um carro. Temos que bazar, meu. Já. Quer dizer, agora já é um carro. Daí, mano. Agora já é tarde. Está aqui um gajo. Dois gajos. Aí, três gajos. Cuidado aí, mano. Assim é que... Nós estávamos bué bem. Ei, fuck. Estou um... Cuidado aí, Maurício. Apanharam o airdrop. Era um bué. Yeah. É o que eu digo, basta eu morrer, yeah. Vocês perdem todos. Estamos com 214 metros. Estava tão bem, estava a correr tão bem. Eu morri, morreu logo todos a seguir. Mas estava a correr, mas nós não temos... Está-me na confusão. Agora andar aí escondido, isso é bem. Pois é. Assim dá a ganda tudo. Assim é que é. Vá, divirtam-se. Vai, tchau. Se quiserem, não, até posso deixar aí o boneco só mesmo tipo para vocês quiserem, conseguirem fazer jogo de 5. E aí a gente ganha sorte contigo, não é preciso, capa, né? Não é preciso, amigo. Já quase ganhámos com 3. Já. Então vá, divirtam-se. Vai, tchau, por dois mãe. A minha a gente joga mais. Bora? Não, estou a brincar, a minha não joga. Tchau, divirtam-se. Divirtam-se. Vai lá, fuder. Vai, fuder. Ah, mano, isto é sempre mais pica. Agora é como jogar a sério, né? Agora já não tens um agora é a sério. Pensa positivo. Ah. Por acaso pensei que era pior. Como é que aquela alma ganha jogos? Diz-me. Ah, não sei. Diz-me, explica-me. Então, e é que o irmão do que ficou em segundo no primeiro jogo, entre não, explica-me como é que ele consegue estar numa peta e conseguir acreditar na própria peta. Ou então... Não sei. É que não é a primeira vez que ele manda petas assim, nossa, porque é nós já nem as papamos. Pois. Ah, joguei 3 jogos, ganhei 2. Ah, está bem, pronto. Mano, o primeiro jogo que joguei disso, eu caí no mundo, eu nem sabia. Ah, meu! Eu vi todo o gajo para aí umas 15 vezes até me perceber o que era para fazer. Mas é verdade, meu. Este jogo é bem. Este jogo é bem ganhar. Sem ninguém te ensinar nada. Tu. Nada. Tu neste jogo apanhas certos gajos que aquilo é tryhard até dizer chega. Ya, meu, aqui a gente joga bem mesmo. Foda-se, mas matámos 3 gajos no jogo. 4. Não, 3. Já não matei um. Eu matei um. Eu também matei um. O Diego matou outro. Dá um bocado que o Duarte estávamos a fazer duas, matei logo. Eu logo no início e o Duarte matámos. Pô, mano.
Ontem não veio o meu paraquedas tipo paraia. Olha, eu vou um bocado afastado. Eu tenho o chinês. Rastafari. Já. Vocês estão, meu? Eu vou conseguir. Está ali uma troca. Ia não. Estão aí para os armazéns. Eu não. Isto é um bocado suicídio. Ah, este jogo está perdido. Olha para os armazéns. Eu entrei no armazém. Isto dá para entrar no armazém. Em cima dele. Tipo assim, de lado. Entra lá direto. Tenho um carro. O já está aqui. Caralho. Está aqui um carro da polícia já. A andar? Uhum. Tem atrás de mim. Ah, o gajo não me fez frente. O gajo vazou. Sabe que tu era, ele sabe que tu és perigoso. Marujo, estou aí para o pé de ti. Ah, está aqui o meu. Vocês estão nos armazéns também. Olha, está um gajo a cair. Já, está um gajo a cair. Deve estar a ficar, pô, assim. Bem, vou dar aqui um tiro nesta porcaria. Foda-se. Que é para dar cana logo. Eu estou aqui. Vou me buscar. Ah, não. Estamos na safe zone. Eu tenho um carro. Ah, tens? Oh! Espetáculo. Eu tenho uma mão. Eu sei até com vocês. Estou aqui à tua espera, mano. E aí, com o katana, eu estou bem, mano. E aí, foda-se, isto era bom. Todos sem capacete. Está aí outro gajo da nossa equipa, alguns. Já, estava à espera dele. Estou a ir para o norte. O gajo. Um pé na carrinha. Dá-me ver. Há cá um peão. Eu estava lá em um jeep, acho eu. Olha aqui, deste lado. Ah, não. Apareceu só. Deixa-me ir para esse carro, eu estou na moto, fica quieto. Anda. Oi. Oi? Já! Foz! Olha! Este é parvo, meu! Tudo! What the fuck? Caste-te um tiro! Onde é que tem uma boca? Agora! Onde é que estás? Foi cá em cima! Vai! Entra! Aí o quê? Olha aí 3 carros da bomba, mano! 3 carros da bomba! Vai! Vai ter eles! Aonde? É para o lado oposto! Não vai! Eu saí! Ele saiu! Eu vou sair. Para que tu pensas, mata. Quer matar gajo? E está aqui bem da gente. Pois, eu disse. Pois, está aqui bem da gente. Nós temos de ir para o sudoeste. Entra. Não. Entra. Então vamos. Aqui tem equipes e cenas, mete o carro escondido, mete o carro aqui dentro. Aqui, mano, isto tem só kits e balas. Ah, aí não tive neste não. É só balas de outro. Querem malas grandes? Eu quero. Obrigado. Depende para as que quiseres. Aí este pote é mesmo fixe, a ver se houvesse aqui agora. Mas assim é que nós estamos fora. Não interessa, também. Ih, estou um bocado longe, gente. Dá o carro lá para baixo, Diogo. A gente estamos aqui explorando e tal. Para onde? Segue aqui os armazéns cá para baixo. Segue para o oeste. Fita cola, alguém tem? Não. Eu. Tenho duas. Ah, manda aí uma, se queres ver. Vou fazer... Ai, caraças! Mano, estão aqui perto. Há bocado estava um gajo nesses armazéns de baixo. Há bocado não fui para baixo, estavam lá gajos. Com carros da polícia. Mas se calhar são esses que ali estavam em baixo. Disseste a tempo. Não, mas eles depois bazaram, entretanto. Que eu comecei a disparar para eles. Estou aqui.
Vai, entra! Boa, fica entrar. Faltamos uma. Estou a vir um carro, estou a vir um carro. Sou eu. Não, não, eu vi um carro. O que é que foi isto? Fui eu, fui eu, fui eu. Se calhar pega no carro e vamos para a safe zone. E estamos bem ao longe, meu. Anda. Yeah, por isso vamos para a safe zone. Vamos ter de juntar aqui na safe zone. Safe zone é o quê? É no... Calma, calma, calma. É aqui. Posso... Dá, olha, dá umas chaves. Dá umas chaves. Toma. Estão a vê-lo, mano. Está um carro a chegar. Mete no carro. Vai o carro atrás. Obrigado, Diogo. Obrigado, Diogo. Mataste-me? A sério? Yeah. Tu meteste à minha frente, então. Eu estava na... Não, meu, eu estava no carro. Eu estava no carro. Então, mano, eu estava em cima da carrinha. Queres o estrelado? Ah. Queres o estrelado? Quero. Já acabou? Já, metemos-nos todos à frente uns dos outros. Eu não pude disparar, o jogo estava ao... O jogo estava à minha frente. Eu nem vi o Duarte à minha frente e matei-o. Último antes de jantar, ok. Ou não? Yeah, same. É que sabe. Mais um e vamos jantar. Fazemos mais um e depois paramos. Não sei quando é que vou jantar. Estou à espera do meu pai. Faço um stop na stream. Posso? E meto um BRB. Espera, falta um Maurício. Mas este também deve subir. De nível. Bora! Ah, espera aí, vou meter a gabardine. Rápido. Posso? Espera, Ben. Pode. Let's go. €9, $9. Então, Just Survive está a $9 aqui. Eita. Vou ainda arranjar a 5, vais ver. Deve dar para comprar 10 por isso. Então, um amigo meu hoje comprou o H1Z1 há 5 anos, por isso. Ah, mas é diferente, o H1Z1. O H1Z1 já está a 19. Ah, já? Já. Eu brindo há bocado. Aí, pode. Não tá babuzando, não cabo de vida. Preto. Quem é este preto? É o Maurício. És tu? Ah. Eu já era a preta. Tu apagas a conta, ela fica no mesmo. Apagas a conta, apagas o. Provavelmente apagas o. Fica mais skin com tudo. Não, mas não fica disponível para não. Não, temos que ter todos um preto. Mas olha lá, nós não. Fica tudo igual, fica tudo. Os itens estão na tua conta Steam? Yeah, mas o nível é que me preocupava. Ah, olha, se fosse. Se o nível fosse a 1, era 1. E se ficasses com os itens. Agora vamos para o aeroporto? Vai ter poeta. Agora faz casa da colina. Ok. Yeah, casa da colina parece uma boa ideia. Mas também está a gente a ir para lá, Dou.
Gente, essa gente mata, não tá nada, não tá nada. Vocês aí para as casas erradas. Já percebi o que é que tá fazendo. Tá ali um carro, não tá? Tá aí um Jeep, já. Tô bem longe. Acho que eu peguei um Jeep, já foi. Olha esse. Ah, eu vi um Jeep, eu vi um Jeep. Não. Ah, não foste tu. Então, eu vou apanhar. Então um gajo a cair ao pé de vocês na casa das colinas. A cair? Caiu já. Aonde? Ali, mais ou menos, para sudoeste. Temos que matar aqui alguém, aquele gajo apanhou o Jeep. Eu estou bem longe, ainda vou a pé. Ah, foste tu! Morri, pronto. Morreste? Yeah. Morreste. Shut the fuck up! Shut the fuck up! Shut the fuck up! Shut up! Shut up! Baguete! Ele está na casa. Ele está ao pé de um Jeep, estás a vê-lo? Como assim? Aquele Jeep vermelho estava com hotwire. Às vezes não apanhas. Os Jeeps podem não ter chave. Porra. Tá aí nessa janela do segundo andar. Este sobe a pouco. Ao lado! Me tiro de cá a capa. Pum. Olha o outro. Ei, mano, deixa eu atrás. Ele já não estava muito, por acaso. Diogo, baza, mas é. Ah, mata. Mais um tiro. Pronto, yeah, mata. Vai embora, mata rápido. Ele tem granada, acho. Ah, não tem. Diogo. Bem, eu também daqui a 10 minutos vou comer, por isso. Não é essa, não é nessa. O Zip vai ser de fazer hotwire. Diz assim, kill me please. Olha o gajo aí. Isso deu. Revengers. Não. Outra vez. Diogo, olha o gajo. É, boy, fica a fazer uma aquela cena outra vez. Bora. Eu não sei se vou mais. Vai, assim bem rápido. Mais um, bora. Pronto, tá bem. Tô quase diamond em solo. Fiquei sem som no H1. Tá toda a gente? Também fiquei sem som. Sério? Yeah. Vai às options e mexe no master volume. Yeah, quando entrar, faço isso. Quem está aí a bater? Não sou. Não, normalmente serias tu, mas. Agora já não. Options, audio. Yeah. O Maru sabe o que diz. Isso já me aconteceu. Estou aqui farto de fazer alt tabs a meio do jogo. Yeah, a mim dá bocado sair por causa disso. Olha, já ligou-se agora a TeamViewer. Quer dizer que já ligou, que já montou a secretária. Bora. Estamos com quantos na equipa? 4 ou 5? 5, acho. Bora. Não, meninas. Ai, não consigo olhar para baixo. Ainda nem estou a cair. Não. Vamos ali para a cidade. Olha, vamos ali para o meio dos. Ou então não. Vamos para onde? Vou apanhar o carro da Bófia. Está cá ninguém. Vou apanhá-lo. E está aqui muita gente. Ali um carro. Olha, estou muito à toa. Está aqui, Blazing. Vai, está ali bom. Estamos fora da safe zone, estamos muito longe. Eu tenho um carro.
Ok, é nice. É um da Bofia, já. Tá aqui outro. É o que tá nas bombas, o teu. É. Oh, nice, que é isto aqui perto, nice. Tô indo em direção ao Deluxe. Aí eu curto bem daquele spot, daquele tempo de pedra. Spot. Oh! Aí um gajo. Fuck. Está dentro da casa, lá no primeiro andar. Se conseguires fazer loot no meu agarrachado. Vai entrar. Fuck. É pá, morrer logo ao início. Que aborrecimento. Foda-se. O gajo já me estava a olhar. Matou-te também? Yeah. Eu que estou aqui. Estava com uma máscara. Não sei, eu estava lá em cima. Também vou sair. Vai, já vai. Até já. Não. Casa ao lado da tua. Espera aí, vamos por trás. Nós temos tipo aqui, para este. Só fazer um clete. Espera aí, Bot. Espera um bocado por mim. Foda-se, tu vai perdido aqui dentro. A merda é grande como o cara. Olha, um carro da polícia viu a coisa. Deve ter sido aquele gajo que estava aqui. Bora. E não consegues passar, tinhas que passar antes. Queres ir ao telhado? Não vale a pena. No telhado não deve ter nada. Are you good, man? Yes, dude. Yes. Okay. If we find a car, we'll get you. I have. Oh, I still think. Is there a bomb? I have so many people. Podemos ir. Não temos nada a perder. Temos uma beca lá. Ah, se a gente for lá, acho que chegamos na safe zone. Ah, não chegamos. Pode ser que tenham deixado lá algum carro abandonado. Acho que saí de lá agora. Se me arranjares um colete, eu agradeço. Olha, o gajo da nossa equipa matou dois. É lá, já bicho. Está aqui uma mala grande. Mais botas? Corre nenhum. Os gajos já varreram isto. Está aqui umas botas para ti, Bart. Eu tenho botas, só preciso de uma fita cola. Fita? Não tenho. Sim. Vou tentar apanhar aqui. Vou ver um carro. É da nossa equipa. Ele tem da polícia e tudo. Limparam tudo já. Está aqui um gajo. Não é polido. Não é apelido, meu! Fogo! Saltam 5 macacos dentro do carro da polícia! Estava lá 5! Yeah. E vai, vem um gajo! 5 macacos dentro do carro! É assim que a gente tem que jogar, pá! Agarramos num carro, todos dentro. Fazemos rachar as pessoas! Eu acho que isso de ter vários carros é um bocado má jogada! Yeah! Separamos-nos bem! Yeah! Depois já jogamos mais. Yeah.